Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, um vídeo muito especial. Estamos retomando o conteúdo de Star Wars Unlimited aqui no canal. E, cara, se tudo der certo, estaremos a partir de agora fazendo conteúdo frequente sobre Star Wars. Então, se você gosta do jogo, já joga bastante jogo, quer consumir conteúdo sobre o jogo, né? Quer ver a gente trazendo mais conteúdo, ou se você está chegando agora, tem curiosidade de aprender um pouco mais, aqui é o seu espaço, porque a ideia é trazer conteúdo tanto pra galera que já tá jogando há mais tempo, já conhece o jogo, quer, né, se aprofundar, como pra galera que tá começando também e quer algumas dicas, tirar dúvidas, algumas ideias aí de como começar no jogo. E hoje eu tenho um grande camarada aqui, um grande amigo que tá vindo junto comigo, convidei pra fazer essa collabzinha, que é o Jamal. Como é que você tá, meu querido? E aí, Thiagão, eu tô ótimo, tô vivendo o melhor momento agora, que é essa véspera aí do lançamento de coleção nova. Sim. Ansiedade batendo, louco pra testar as cartinhas, velho, tô animado. Exatamente, semana que vem a gente tem um pré-release, né? Ó, já vou deixar o disclaimer aqui, eu vou deixar o link pra página do Jamal, aí ele faz conteúdo, né, não só de Star Wars Unlimited, mas Magic também, Pokémon também, eu sei que você joga também, né, então eu vou deixar o link pra página dele aí na descrição pra vocês irem seguir ele lá, e o Jamal traz um conteúdo bem didático sobre card game. Ele é um jogador mais focado aí no competitivo, né, Jamal, mas nunca esquecendo de também passar ali as bases, né, as ideias pra galera também que tá começando também poder aprender, né? Show. Isso aí, Thiagão. Obrigadão pela moral e pelo convite. E vamos lá, né? Pra esse melhor momento aí, que é lançamento de coleção. É isso. Ó, semana que vem a gente vai ter o pré-release da coleção. E aí já vou passar uma boa aqui pra vocês, tá? Eu e Jamal, a gente vai estar na Citadel Hobbycon, que vai ser um evento que vai rolar sábado e domingo, dia 2 de novembro e dia 3 de novembro, lá no MIS, Museu da Imagem e Som. Cara, vai ser um evento sensacional, um evento enorme, o museu lá da Imagem e Som é gigantesco, e a gente vai ter, obviamente, um espaço lá pra card games, né? Então vão ter vários torneios de Magic, Star Wars, se eu não me engano acho que vai ter Digimon também, enfim, Pokémon. Vai ter vários torneios, só que a gente vai ter o pré-release de Star Wars acontecendo lá no sábado. Então tem tudo pra ser um dos maiores pré-releases, com uma premiação surreal. E os ingressos, né, já estão à venda no site aí da Citadel. Vou deixar o link na descrição. Lembrando que vocês têm aí, ó, 5% de desconto com o cupom PLANINAUTA em todo o site da Citadel. Então use o cupom PLANINAUTA aí pra ganhar o descontinho, tanto no evento quanto em cartinhas avulsas, em produtos. Quem sabe aí fazer uma pré-venda aí, né, do novo material, da nova coleção de Star Wars. E eu e Jamal estaremos lá também, tá? E aí, meu amigo, o negócio vai ficar sério, porque vai ser loucura. Mas além dos eventos, dos torneios, também vai ter lá um espaço de arte, né? Vamos ter, acho que, cara, 80 ilustradores, mesas de ilustradores lá, vai ter um artistizelli absurdamente gigantesco, vai ter um espaço lá também pra tatu, vai ter uma galera fazendo flash tatu lá também, entre muitas outras coisas. Obviamente eu vou deixar o link do evento também na descrição pra vocês pegarem todos os detalhes, beleza? Bem, dito aí as informações iniciais, principais informações, vamos agora fazer a análise dos novos líderes, os 13 líderes que vão ser lançados agora na próxima coleção. E a gente vai dar uma olhada, né, meio que baseado aí não só no potencial deles verem jogo construído, talvez, quem sabe, virem a ser líderes competitivos, mas também o potencial deles no limitado. Então, se vale a pena, se não vale, se vai ser difícil, se vai ser fácil montar decks pra eles, tá? Então vamos pela ordem aí, começando com o azul e preto, né? O Knut Gunray, que é um separatista, né, oficial, e ele tem a habilidade que é o seguinte: a ação dele, né, virar, se dois ou mais unidades amigas foram derrotadas essa fase. Gente, ó, a tradução é livre, tá? Aqui a gente tá metendo a tradução livre, infelizmente não tem ainda a tradução oficial pra português, então qualquer coisinha, qualquer mínimo detalhezinho aí de tradução, vocês sabem que é só no freestyle aqui. Você cria um Battle Droid Token, né?
E aí, se você controlar 6 ou mais recursos, a gente dá o deploy nele e ele vira aí um 2-8 que, quando ataca, cria um Battle Droid Token. Ó, eu vou dar a minha visão aqui, lembrando que assim, eu chamei o Jamal aqui porque eu fiquei essa temporada agora, a segunda coleção, fora do competitivo. Então eu joguei muito competitivo na primeira temporada, na primeira coleção, e essa segunda eu fiquei um pouco afastado, o Jamal continuou jogando. Então acho que ele pode ter uma visão bem mais acurada sobre o atual metagame. Eu olhando assim por alto, Jamal, eu sinto que é um líder interessante, né? Nas cores azul e preto, não me parece que tem nada parecido, né? Não vi nenhum deck, pelo menos na primeira edição, parecido com isso. Eu lembro que os decks azuis e pretos jogavam com pouquíssimas unidades, né? Jogavam com muita remoção, muito controle de board e, enfim, finalizava o jogo com uma ou outra unidade. E esse cara aqui, aparentemente, como ele quer, né, fazer essa ação de criar o token, né, de droid, pra se suas próprias unidades morreram, né? E quando ele vira, quando ele ataca, ele também cria. Me parece uma carta boa pra limitado, mas honestamente eu não consigo enxergar muito nessas cores sendo uma carta, pelo menos atual, assim, muito... me parece que vai ter que ser um deck meio que bem diferente do que a gente viu por aí no construído. É isso mesmo? É, eu acho que no limitado ela faz muito sentido. É muito comum no limitado o líder, ele muitas vezes tá ali só pra poder realmente te dar os aspectos que você quer jogar ali. E querendo ou não, no flip dele, ele é uma 2-8 que vai sempre que atacar fazer um tokenzinho 1/1 ali, que eventualmente saiu pra alguma coisa. Uhum. Agora, pensando no construído, Thiagão, o Nut, ele me passa uma vibe assim meio soft control, igual o Krennic com a base verde e a Kira, que por mais que tenha muitos elementos controles, trabalha muito com algumas unidades no campo de baixo custo para poder ir segurando e tirando algum valor ali. Uhum. Claro, ainda tá cedo para dizer, né, se ele vai realmente competir, porque a gente não sabe o quão fácil vai ser fazer essa ação dele para criar um Battle Droid aí antes dele flipar, mas é o que mais se assimila ali para mim. Eu acho que se fosse para ele talvez ser testado em alguma build, seria numa build mais soft control assim, que é o Vilania... azul e Command, que o azul me fugiu. Vigilância. Aham, uhum, não, cara. Esses nomes são maravilhosos. Eu sempre invento outro, faço umas traduções meio porcas e tal. Por isso que às vezes eu não arrisco, só falo a cor mesmo, né? O azul e preto ali. É, cara, interessante. O negócio é que assim, eu não sou muito do azul, cara. Vou ser muito honesto contigo. Eu deveria até, inclusive, mudar um pouco isso, né? Porque é bom, né? Quando a gente tá jogando mais competitivamente, a gente meio que tentar dominar um pouco aí cada estilo de jogo, né? Seja um deck mais agro, mais mid-range, mais control. Até pra gente entender como funciona e saber jogar contra, né? Então eu fico nessa minha falha aí. Quem sabe nessa próxima coleção eu não trago algum deck azul aí pra poder treinar, testar. Tá, e melhorar um pouquinho esse entendimento, essa compreensão de decks mais controles, né? Não, é isso, eu acho que a galera vai com certeza testar o líder aí, porque acho que ele tem potencial, fazer unidade de graça parece ser vantagem, mas vamos ver se ele vai ganhar espaço destronando aí, quem sabe, o Krennic ou a Kira, enfim, vamos ver aí. Boa. Ó, próximo líder é o Obi-Wan Kenobi, na skin ali do... Pois, me fugiu o nome do ator agora, mas é o que fez a série recentemente, é que fez a primeira trilogia, né? A primeira trilogia não, no caso, a prequel, né? É porque, enfim, se for pensar em data de lançamento, a primeira trilogia é o 456. Se for pensar em ordem, né? A primeira trilogia é 1, 2, 3. Mas enfim, só pra não ficar confuso pra galera que tá assistindo. Obi-Wan Kenobi, ele é um líder, obviamente, azul e branco, né? É heroísmo. E ele tem a habilidade de virar e curar 1 de dano de uma unidade. E aí, no seu deploy, aí, com 6 recursos, ele vira um 4-7 com sentinela. E quando ataca, ele cura 1 de dano de uma unidade. E se você fizer isso, você cura 1 de dano... Não, você causa 1 de dano a uma unidade diferente. Me parece, assim, pro selado, né, pro pré-release, me parece um líder muito bom. E pro construído, enfim, não me parece ser tão roubado assim. Me parece ser ok. O que tu acha dele?
É exatamente isso, né, que você falou. Eu acho que para limitado realmente ele faz sentido, porque limitado é muito troca franca, né? Então fazer essa cura aí parece interessante. E o Felipe dele, ele vira um sentinela, então o que acaba ajudando bastante, e eventualmente ele vai machucando as unidades do seu oponente também com a própria habilidade dele. E ele tem as traits que importam, né? Ele é uma Force e ele é Jedi. Uhum. Então, pro competitivo, pro construído, ter a threat aí, ser o tipo da força, é bom. Tem muita carta que nós já temos lançadas aí que interagem bem. Uhum. E agora tem bastante coisa chegando pra Jedi também, que aí talvez no pré-release dê pra poder achar uma sinergiazinha ali ou outra. Mas eu acho que pra mim, de fato, assim, ele tem mais cara de limitado do que de construído também. Sim. Difícil ver ele, pelo menos agora, né, nesse momento, por exemplo, destronando, sei lá, o Luke, por exemplo. Não sei se o Luke ainda tá tão no meta, mas o Luke foi no, na primeira coleção, pô, era um bom líder, né? Era um líder bem jogado, o Luke, né? Sim, não, total. E ainda tem gente que se arrisca com ele. A Rey, nas mesmas combinações de cores aí também, é uma líder que tem desempenhado um bom papel no competitivo aí. Então, quando a gente compara o Obi-Wan com esses dois líderes, ele fica um pouco abaixo, e ele tem um defeito aí também, que é curar um de dano parece muito pouco pro construído. E aí você perde essa ação. É tipo a Eden Verse da primeira edição, que ela curava a onda da sua base, mas era uma ação fazer isso e tinha que virar ela. Uhum. E às vezes isso era muito lento pro competitivo, não era algo tão impactante quanto colocar um escudo, que é o caso do Luke, ou um marcador de experiência, que é o caso da Rey. Então, pô, ele compete nas cores aí, tem a Force ali, que é muito importante pro competitivo, mas eu acho que realmente o espaço dele é onde ele vai acabar brilhando, aí vai ser só no limitado mesmo. Perfeito, meu querido. Passando pro próximo aí, nossa, temos aí o nosso Yoda, mestre Yoda aí, já no seu, na sua skin, não Baby Yoda, né, na skin já adulto, né, enfim, não tô dizendo que o Grogu é o Yoda, tá, gente, mas, enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. O Yoda, ele é um Jedi também, Force e Republic, também azul e heroísmo, né, azul e branco. A ação dele é, se uma unidade deixou o jogo nessa fase, você compra uma carta. E aí, você coloca uma carta da sua mão no topo ou fundo do deck. Cara, eu já achei interessante que assim, vamos lá, né? Trazendo experiência de outros card games, a gente sabe que existe umas malandragens que dá pra fazer nessa manipulação de topo aí. É um card selection, enfim. Você parece que, mas você tá trocando, né? 6 por meia dúzia, você não tá ganhando card vantage. Mas, na verdade, dependendo do que você fizer ali, cara, ou combinado com outras cartas, isso pode ser muito bom, né? Ele vai dar deploy com 7, né? 7 recursos pra ele poder virar. E aí ele vai virar aí uma unidade 4 de ataque, 9 de defesa. Tem Restore 2, então toda vez que ele ataca, ele cura 2 de vida, né? E quando ele dá o deploy, você pode descartar uma carta do seu deck, né? No caso, seria do topo. Se você fizer, você derrota um inimigo que não seja líder, tá? Uma unidade inimiga que não seja líder, que custa o mesmo valor ou menor do que a carta descartada. Ou seja, manipulação de topo. Eu sinto que esse cara, pro pré-release, vai ser bem difícil de você jogar com ele, a não ser que você abra uma pool bem, bem sinérgica, né? Me parece que é justamente isso, né? É um líder que ele quer sinergia, ele não é poder bruto, ele não é habilidade pura, ele é sinergia. Mas pro construído, eu acho que ele já, me parece que ele traz essa possibilidade aí de outro tipo de mecânica, de arquétipo pro Star Wars Unlimited. Eu, pelo menos, ainda não tinha visto nenhum deck assim, que manipula tanto o topo, né? Então, eu acho que a gente até viu algo um pouco parecido com o Troll, não sei como é que pronuncia o nome dele. O azul lá. É o de vilania, que olha o topo todo turno, chato, aberto, assim. Muito chato. Um queridinho do Elba. É, alô, Elba! Eu quase tiltei com o Elba. Cara, você acredita que eu joguei com o Elba lá no evento da Galápagos? Eu ganhei eles 2-0 e eu consegui passar raiva com eles dois jogos. Eu fiquei com raiva os dois jogos. Eu falei, cara, eu te ganhei, mas parece que eu perdi, tá ligado? É isso. Esse é o sentimento mesmo de enfrentar esse tipo de baralho.
Mas eu acho que no caso do Yoda é uma manipulação um pouco mais leve, né? Até porque demanda uma ação, demanda ali que uma unidade tenha saído do jogo, né? E não necessariamente morrido, mas talvez voltada pra mão, ou enfim. E assim, no pré-release, eu acho que ele no deploy, ele acaba sendo quase com uma bomba, né? Um 4-9 com um Restore 2, parece sim, bem um corpão, assim, muita resistência. Mas eu acho que pra ele ser realmente efetivo no limitado, acho que o jogador precisa de um pouco mais de skill, eu diria. Porque ele não é fácil de usar. Ele definitivamente não é um líder fácil de usar. É, então é exatamente o que você falou, a sinergia, velho. Se você abrir cartas ali que realmente interajam bem, e é muito comum que toda edição tenha cartas que você automaticamente já assimila elas aos líderes lançados, aí eu acho que pode ser uma boa. Assim, eu acho que a gente eventualmente vai ver alguém ganhando aí um torneio grande de Star Wars competitivo com o Yodinha, porque descobriu uma build muito boa, porque sim, ele tem realmente esse potencial. É o que você falou, Thiagão, manipulação de topo em qualquer card game é bom, né? E aí, enfim, fazer um deploy derrotando uma unidade com o corpo 4-9 e Restore 2 parece muita coisa. parece bom. Ó, vamos passar pra frente que agora a gente entra nos verdes, né? Começando com ele, Count Dooku, famoso Conde Dooku aí. É um Force separatista e Sith, né? E, cara, deixa eu ver se é esse aqui. Não é esse aqui não, porque tem um que ele é meio esquisito. Mas esse aqui é o seguinte. A ação dele, né? Vira, né? E você joga um separatista da sua mão. Então você joga uma carta de separatista da sua mão. Ela ganha Exploit 1. Você pode derrotar uma unidade que você controla. Se fizer, aquela carta custa 2 a menos. Lembrando que esses efeitos de jogar da mão, eles ainda pedem que você pague o custo, né? A gente não tem esse texto, né? A gente chama de reminder text, né? A gente não tem esse texto de lembrança na carta em si. Mas você ainda precisa pagar os custos. Então, basicamente, o que ele faz é... Faz você jogar um separatista da mão com Exploit 1. E aí, se você sacrificar... A gente vai usar o jargão também de outros card games. Se você sacrificar aí uma unidade, ele vai custar 2 a menos. E, se eu não me engano, aí eu não sei como é que você tá também por dentro das regras. Eu acho que o exploit, ele é acumulativo, né? Então, por exemplo, se a carta já tiver exploit, ele pode, tipo assim, sacrificar vários. Ganhar mais um. Os textos em vermelho, as habilidades em vermelho, que tem número, elas se somam. Uhum. Então, é uma forma rápida de você ver essa coisa do acúmulo. Então, acumula sim. É um padrão também que rola, né? Toda coleção a gente tem um líder que vai interagir diretamente com a habilidade lançada. A gente teve o Rondo na última edição, que interagia com o Smuggle, e agora o Count Dooku aí com o Exploit. E bom, hein, Thiagão? Eu achei ele interessante, cara. O corpo dele é absurdo, velho. Ele flipa com 7, que é um pouco demorado, mas é um 5-9 overwhelm. Então, todo o dano que ele causaria, né, uma unidade excedente vai direto na base. E quando ele ataca, o próximo separatista que a gente jogar ganha Exploit 3. Ou seja, a gente pode sacrificar até 3 unidades e ele vai custar 2 a menos pra cada uma sacrificada. É isso, né? Exato, exatamente. E aí a gente tem no verde e no preto algumas cartas já de ramp conhecidas da galera aí, sim, né? Que vem rodando nas primeiras edições. E a gente tem algumas cartas agora também que estão vindo nessa terceira edição que fazem muitos tokenzinhos, né? Uhum. Que é justamente para ser a comida do exploit. Inclusive a gente tem uma base que no deploy faz token, enfim. Esse Count Dooku tá sendo muito cotado aí para ser um líder que vai jogar competitivamente. Eu tô ansioso para ver. Boa. E me parece que também é interessante para jogar no pré-release também, né? Uhum, parece que esse aqui, dos que a gente viu até agora, me parece que é o mais assim, pô, dá pra jogar no pré-release tranquilo, dá pra jogar no construído tranquilo, né? Perfeito, exato. A gente tem uma quantidade bem grande de separatistas essa edição, é um dos focos da coleção. Uhum. Então não é difícil você ter uma quantidade grande de separatistas no seu deck pra poder usufruir da habilidade aí do count antes do deploy. Boa, perfeito. Ó, passando pra frente, temos a nossa queridíssima Padmé Amidala. Ela tem Coordinate, uma mecânica nova. E é o seguinte, a ação dela, a gente paga um recurso, vira ela.
Procura no, nas três cartas do topo do deck uma carta de República, né? Revela ela e compra. Coloca as outras no fundo do seu deck numa ordem aleatória. Essa habilidade ganha essa habilidade enquanto você controlar três ou mais unidades. Ou seja, ela só tem essa habilidade quando tiver três ou mais unidades na mesa. Por isso que ela tem esse coordinate antes da ação, né? E exato. Quando a gente tiver 5 ou mais recursos, ela flipa nela, dá o deploy. É uma 2/7, né? Restore 1, quando ela ataca, ela cura 1 de dano aí da base. E no coordinate, quando ela ataca, a gente faz a mesma habilidade que ela tem como líder, né? Ela vai ter a mesma habilidade de líder, ela vai ter como unidade, só que no caso ela vai desencadear essa habilidade quando ela atacar. Cara, e aí? A gente sabe que, assim, card selection, né? Tipo assim, esse aqui é justamente, pô, se a gente estiver jogando com deck temático de república, né? Tanto no pré-release quanto no construído, é uma carta que pode ser muito boa pra toda hora deixar a nossa mão com recurso, né? Exato. Mas ela não me parece ser tão impactante, pelo menos a princípio, assim, quanto os outros que a gente viu até agora. O que que tu achou? Eu acho que, assim, fazendo, pô, que pra gente que joga outros card games é muito difícil, às vezes, não comparar, uh-huh. Mas acho que isso ajuda também a galera que tá assistindo a assimilar um pouco melhor. Sim. Mas a Padme, ela é o Celestia Tokens, assim. Sim. Ela quer ter um monte, ela é o Swarm, ela é o Agro Swarm, ela quer ter um monte de criaturinha na mesa pra poder usar dos benefícios que ela mesma tem, né? Uh-huh. Então, ela deploy com 5, é relativamente cedo, perto do que a gente tá vendo até agora. Ela conta pro coordinate, então precisa só dela e mais 2 no campo pra ela já atacar comprando verdade. Ali uma carta. Então, assim, eu acho que no pré-release ela talvez seja muito cotada pela facilidade. Uhum. A edição tem muito separatista e Republic, né? Uhum. Então vai ser muito fácil conseguir essas cartas, então acho que ela vai ser aquela escolha confortável, assim, sabe? Tipo, ah, pô, beleza, tem um monte de República aqui, um monte de carta heroísmo e tal, vou jogar com a Padme porque, eventualmente, eu vou comprar umas cartas e curar minha base, assim. Eu acho que ela vai ser leve de jogar no limitado, mas eu ainda não consigo enxergar ela em nenhum cenário competitivo, porque nessa combinação de cores, a gente já tem ali decks feitos, né? A própria Sabine tá nessa combinação de cores aí, uhum. Que são muito superiores nesse sentido. Sim, verdade. Ó, passando pra frente aí, temos o Mal. Mal que ele veio na última coleção como unidade, né? E agora tá vindo, se eu não me engano, acho que é pela primeira vez como líder, né? Uhum, primeira vez. Ele é um líder vermelho e preto, e a ação dele, você vira ele, ataca com uma unidade. Ela ganha Overwhelm nesse ataque, né? O dano excedente vai na base. E ele deploy com 6 recursos... E, basicamente, ele vira um 6-6 Overwhelm e cada outra unidade ganha Overwhelm. Cara, ele é simples, bruto e é isso, né? É o líder que eu quero abrir em todos os meus kits de pré-release, sendo muito honesto aqui com você, Thiagão. Ele não tem segredo algum, ele é porradaria e é isso. A gente viu o heroísmo sendo mais agressivo nas últimas coleções, mas... Nessa coleção, o Vilania tá vindo muito agro e o Mal, ele é lindo, velho. Esse uhum. líder é muito brabo, real. Sim, cara. Nossa, bizarro. Mas, assim, me parece um pouquinho simplão, assim, pro construído, né? Sim, sim. Eu acho que é exatamente por isso. Tipo, ele não tem muito segredo. Eu honestamente não acho que ele é um líder que vai ver competitivo. Uhum. Justamente pelo que você falou, porque ele é extremamente simples. A gente tem outros líderes nessa combinação de cores aí que desempenham o papel de agro, né? Muito melhor, como o próprio Kylo, enfim. Uhum. Ou o Grande Inquisidor. Então eu acho que... pra mim, esse tipo de líder fica muito claro o como que funciona o game design do Star Wars, que é, tipo, líderes que claramente são feitos pro limitado, assim, sim, sabe? Que sim. Vão ter um destaque maior. Não tô dizendo jamais que o Mal não vai ver competitivo, quem sou eu? Uhum. Até porque a comunidade de jogadores de Star Wars ali são bem criativos, sim, e todo cara, líder sim. já viu algum deck competitivamente. Mas eu acho que, assim, olhando pro Mal, a minha primeira impressão é que ele é um líder feito justamente pra limitado, pra draft parcelado. Boa.
Passando pra frente, temos a Ahsoka Tano aí, vermelha e branco, né? Agressão e heroísmo. Ela no Coordinate, ela ganha o Action, né? Você vira ela e ataca com uma unidade. A unidade ganha mais um, mais zero nesse ataque. Então, basicamente, ela tem uma mecânica parecida lá com a Padmé. Você só pode ativar ela se tiver três unidades na mesa, né? E uma mecânica também parecida com a do Mal, que é botar os bichos pra atacar. Eu acho que é um pouco disso, né? É a parte da agressão junto com a parte ali do heroísmo, né? Ela vai flipar com 5 recursos apenas, vai virar um 3-6 e no Coordinate ela ganha 2-0. Eu sinto que ela me parece um pouco no mesmo sentido que o Mal. É uma carta bem legal pra ser uma líder agressiva pro pré-release, mas que não disputa bem, muito bem espaço com os líderes que já existem hoje nessas cores, né? Concordo, Thiagão. Eu gosto da habilidade dela porque não tem custo, né? Igual a Padmé, que exige que você pague 1, ela é só virar mesmo, basta ter o Coordinate, né? Em tese, né, no melhor cenário, ela vai ser sempre ali uma 5/6, né? Se você tiver outras duas unidades no campo. E uma coisa legal pra galera ter em mente é que todo mundo vai ter acesso a ela, né? Ela é uma das promos, então todo mundo vai ter acesso a essa líder. Então, assim... abriu bastante unidade pequenininha ali e tal, no seu pacotinho lacrado branco que vai ter no seu kit, tem lá uma Ahsoka que você pode usar como líder no pré-release. Então é bom saber que essa opção ela é 100% garantida. Boa, boa. Já vou deixar o disclaimer aqui, hein, aproveitando. Cara, vai ter vídeo aqui no canal com um guia pro pré-release, então você que vai jogar seu primeiro pré-release, ou você que já jogou os outros dois pré-releases e quer ficar esperto aí pra que tem nessa coleção com relação a mecânicas, com relação a sinergias, etc e tal, fica esperto que na próxima segunda-feira eu vou lançar o guia do pré-release de Star Wars e teremos também um simuladinho aqui, tá, de como montar o deck. A gente tá com um kitzinho de pré-release que eu vou trazer pra vocês. Então, já se inscreve no canal, já ativa o sininho aí pra não perder esse próximo conteúdo, beleza? Ó, próximo líder aí, Anakin Skywalker, né? Ele, antes de se tornar o Darth Vader, que é vermelho e preto, aqui ele vem como vermelho e branco. Então ele aqui ainda tá só... Ele tá do bem, mas só tá agressivo só, mas tá do bem, né? A ação dele, ó, vira... Causa 2 de dano na nossa base, então a gente já vê que ele é pistola, né? Ele vai... não importa quem que ele tá machucando, né? E aí a gente ataca com uma unidade. Se a unidade ataca... Como é? If it's attacking unit, it gets... attack with a unit. If it's attack... Ah, tá. A gente ataca com uma unidade. Se ela estiver atacando outra unidade, né? E não a base do oponente, aí ela vai ganhar mais 2, mais 0. É isso, né? Exato. Boa. Exatamente. Interpretação de texto aqui tá em dia. E aí, com 6 recursos, ele dá o deploy. Vira um 4-7 com overwhelm. E ele ganha mais 1, mais 0. Pra cada 5 de dano na nossa base. Entendi. Ele é tipo assim, ele vai batendo nos outros e destruindo a própria base. Aí quando ele olha pra trás, ele vê o estrago que ele causou, ele fica mais pistola ainda. E aí ele termina com tudo. Olha, eu acho que esse cara ainda tá no cara, ainda tá aí na mesma... categoria das últimas duas cartas que a gente viu, do Mal e da Ahsoka, que eu achei muito forte pro pré-release, achei uma carta forte pro pré-release, só que eu achei uma carta que ele ainda tá difícil de competir com o que a gente tem hoje em dia no metagame do Construído. Sim, eu não consigo imaginar o Anakin jogando realmente no Construído com essa habilidade. A gente tem algumas... pouquíssimas cartas com esse texto, né? A cada 5 de dano na sua base na coleção são pouquíssimas cartas. Eu não sei avaliar isso ainda, o quanto isso pode ser bom, assim. Eu acho que se eu abrir o Anakin Skywalker no kit de pré, eu ainda vou preferir deslacrar minhas promos e jogar com a Ahsoka. Eu acho ela um pouco mais... Por mais que ele tenha um corpaço, né? 4-7 Overhelm é bastante coisa. Eu não sei o quão fácil, talvez, Thiagão, vai ser usar essa habilidade no pré, assim, de dar 2 na sua base. É isso, ele é um deck que ele tá numas cores que geralmente gosta de ser agressivo, mas ele tá numa coisa mais controle de board. Ele quer se machucar pra matar uma unidade do seu oponente, então você tá querendo controlar um pouco ali o board state. Não sei, achei complexo. Por mais que o corpo seja decente, eu ainda preferiria rodar a Ahsoka Tano se eu tivesse essa opção. Boa, boa.
A gente vai ter sempre a opção, porque, como você falou, ela vai vir, né? É ela e o Grievous que vão vir, né? Isso. Tá, o Grievous, a gente vai falar já já do Grievous, tá chegando. Agora é hora do Mace Windu, esse carinha aí que veio como unidade na primeira coleção, né? Agora vindo como líder. Ele tem a habilidade seguinte: a gente paga um e vira ele, a gente causa um de dano a uma unidade inimiga danificada. Aí, se tiver 5 ou mais de dano nela, né, ele causa... Hã? Then, if it has 5 or more damage on it, it deal 1 damage to it. Se tiver 5 ou mais de dano, ele causa mais 1 de dano, é isso? É isso, você vira, paga 1, vira, dá 1 de dano numa unidade que já esteja machucada. Uh-huh. E aí, se ela tiver 5 ou mais de dano nela, você dá mais 1 dano nela. Entendi. Beleza. Cara, parece que, né... Mas que ele tá remando contra a maré, assim, pra tentar fazer alguma coisa. Nossa, esquisito, né? Muito. A parte de trás dele, ele é um 5-8 que quando ele dá deploy, né, vira, né, ele causa 2 de dano a cada unidade danificada. Lembrando que a cada unidade danificada pode ser as nossas também, né? Não, o deploy é só nas inimigas. Ah, é? Twitch damage. Ah, enemy, foi mal. Esqueci desse pequena. Beleza, boa. Tá vendo? Ainda bem que eu tenho você aqui. 2 de dano a cada unidade inimiga danificada. Pô, menos mal. Eu já ia falar pra você que eu odiei essa carta, mas agora tá menos pior. O deploy dele me parece ser... Assim, pra mim o deploy dele me parece ser bem bom. Mas o lado líder dele me parece ser uma coisa tão assim, né? A gente vai ter que ter uma forma de ficar pingando dano nas outras unidades, etc e tal. E aí não me parece que é agro, né? Apesar de ser vermelho e branco ali, parece que ele é uma coisa meio mid-range pra control. Eu honestamente não consegui, cara, enxergar esse cara como, assim, putz. Definitivamente não é o cara que eu quero abrir e jogar no pré-release. E eu não Total. Consegui enxergar ele como um cara que de repente pode, pô, me fazer querer montar um deck pra ele no construído ou outros jogadores, sei lá, ter esse interesse. Pois é, eu não acho que ele compita com os líderes que estão jogando de forma mais controle no competitivo hoje em dia. Uhum. Até porque tá no heroísmo, né? Heroísmo não tem muito essa pegada de fato, assim. E ele é extremamente complexo, Sim. difícil de fazer rodar. Uhum. Eu acho que a galera que não assistir esse vídeo teu aqui, Thiagão, vai com certeza chamar o juiz pra perguntar, pra entender essa habilidade dele, porque é muito complexo. A forma como o texto tá escrito... É difícil. Pra mim, a única parte legal, na verdade, dessa carta pra mim aqui, Jamal, é que o Samuel Jackson tá igualzinho aí na arte. Tá bem bom. Da hora. Ele já tava igualzinho na primeira, né? Que ele era unidade, essa daqui. Mano, isso é uma parada que eu acho muito maneiro do Star Wars, né? Que foi uma coisa que no começo, aqui, abrindo um grande parênteses, no começo acho que muita gente deu uma reclamada que as artes não eram tão legais, etc e tal. E, mano, eu particularmente acho que o jogo tem um estilo próprio de arte, que, queira ou não, goste ou não, é o estilo próprio do jogo, e trazendo essa semelhança com os personagens, né, que a gente já conhece, seja dos filmes ou das próprias séries, né, cara, eu particularmente Total. Acho isso incrível. Ó, passando pra frente, como chegamos no Cunning agora, meu aspecto favorito aí do Star Wars Unlimited, que é o aspecto que eu jogo desde o lançamento aí com o famigerado, tão amado e tão odiado Boba Fett, tá? E a gente vai ter a Asajj Ventress. A gente tomou um spoiler da Asajj naquele produtinho lá da Comic Con, não foi? Sim, mas era ela a unidade. Unidade, né? Então, mas gosto dessas coisas. Pena que a acessibilidade a esse tipo de produto é tão, né, complicado. Nossa, mas, ó... A Asajj, ela é cunning e villainy, né, amarelo e preto, ela, quando a gente vira ela, ataca como unidade. Se você jogou um evento nessa fase, ela ganha +1/+0 nesse ataque. E ela vira com 4, olha aí, mantendo a tradição dos heróis, dos líderes amarelos aí, de flipar rápido, né. Ela vira uma 3-4 que quando ataca, se você jogou um evento nessa fase, ela vai ganhar +1/+0 nesse ataque e causar dano de combate antes do defensor, cara. Isso é bem legal, né? Olha, vou falar aqui minha opinião, porque apesar dela estar nessas cores aí que é difícil de competir com o Boba, né? A galera já tá pedindo o ban do Boba. Pelo amor de Deus, deixa o comentário, mas não deixa o comentário ban do Boba, tá? Pelo amor de Deus. Por favor.
Eu gostei dela, assim, me parece uma carta que seria interessante para um construído, principalmente porque eu acho que possibilitaria de a gente jogar com um deck com um pouco mais de evento, né? Enfim, nessas cores. Só que eu acho que para jogar no pré-release é um pouco complexo, né? Porque normalmente o pré-release você quer ter mais criaturas do que eventos, né? A não ser que você abra, pô, muitos eventos da mesma cor e eventos bons também, que também não adianta você abrir um monte de evento que não é bom, né? Eventos ruins, né? Pois é, não, total. Eu, assim, essa líder tem muita coisa, eu acho, sobre ela, assim. É a líder que eu tô mais animado. Ao Sério? mesmo tempo que eu tô um pouco triste, porque eu jogo só de heroísmo desde que o jogo começou. Então, eu me desfiz de toda a minha pool de vilania e tô só com a pool de heroísmo. E eu acho que a Sage, ela chega pra competir como um dos decks tier de agro, assim. Eu acho que ela pode ser uma líder que vai ali ganhar espaço como deck agressivo do formato. Porque a gente tem alguns eventos muito bons, assim, o próprio Surprise Strike, que é super manjado aí, né? Dá Nossa, mais sim, 3 e faz um verdade. ataque. E ela dá deploy com 4, né? Que até então a gente só tinha ali basicamente a Sabine e o Kylo, mas o Kylo não tá jogando tanto, então basicamente a Sabine. Então a Azaja, ela entra ali com um ataque bacana, um corpo decente. Eu tô animado para testar as builds agressivas desse baralho, viu, Ti? Na moral mesmo, assim, eu acho que vai ser um líder que a galera vai tentar muito de cara, assim, buildar. E pro pré-release, eu acho que vai depender muito do que você abre, porque eu concordo muito com o que você falou, de que é muito comum que a gente use bem menos eventos do que unidades no selado. Mas se você der sorte de abrir as cartas, se eu não me engano, tá mais no Command, no verde. Tem bastante mágica que faz token por causa dessa habilidade nova de droids, né? Então, querendo ou não, é um evento que faz unidade. Se você, né, abrir algumas cópias, talvez fazer um assage com base verde aí te renda bons frutos. Mas aí é muito mais questão de sorte. Eu acho que realmente essa líder, ela é muito mais cotada pro construído do que pro limitado, né, pelo menos por agora, assim. Boa, perfeito, show de bola. E aí chegamos no General Grievous, que é a outra promo, né, que a gente vai ganhar no pré-release. Ele também é cunning com villain, também é amarelo e preto. E ele tem a habilidade que é o seguinte: a gente vira ele dá um droid, uma unidade droid, né, sentinela nessa fase. Então a gente se importa ali com essa trait, né? De droid. E ele dá o deploy com 6, vira um bichão 4-8 que quando ataca, você dá para um droid mais 1, mais 0 e sentinela nessa fase. Cara, essa mecânica de sentinela, ela é bem chata, né? Ela é bem forte, né? Muito. Que você acha? Eu acho que, pelo menos para um pré-release, ele me parece bem legal, né? Eu acho que vou deixar aqui minha opinião sobre as duas cartas do pré-release. Me parece, tá, que são talvez, se não as melhores, né, talvez dessas três coleções aí, tá ali no topo, né, comparado com os outros, pelo menos. Principalmente com a última, né? Eu acho que com a primeira Sim. coleção, que era O Luke e o o Vader. Luke e o Vader, eram dois líderes bons, né? Mas Sim. bem, né, característicos lá daquela época. Agora a gente já tem dois líderes bons também, só que, cara, muito, eu acho que bem diferentes, né? Com uma proposta bem diferente. Eu gosto desses dois líderes pro pré-release. O que tu achou desse Nossa, cara? eu gosto muito, assim. Eu acho que a gente tá muito bem servido de líder promo nessa edição. Eu, no último pré-release, eu joguei 5 eventos de pré e eu só usei os líderes promos uma vez em um pré-release, que eu usei o líder preto e verde, que eu esqueci o nome agora. Mas dessa vez eu acho que não tem aquela coisa de. Eu ouvi muito isso no último pré-release. Ah, quero abrir muito um Han Solo, quero abrir muito o Cad Bane, né? Muito cotado o Cad Bane. Eu acho que nessa coleção a gente não vai ter isso, porque a gente tá muito bem servido de líder promo. Eu tranquilamente rodaria tanto a Sokka quanto o Grievous aí de líder de pré-release, bem tranquilo. Eu, claro, entendo que depende muito da sorte. O Grievous talvez um pouquinho mais, porque precisa abrir aí tanto as unidades que tem o tipo de droid, quanto as mágicas que fazem os tokens de droid. Então ele talvez exija um pouquinho mais, mas eu acho que ele pode ser o que mais te recompense, porque é o que você falou, sentinela. É uma habilidade que desde o dia 1 do jogo incomoda muito e no pré-release faz muita diferença sentinela, sim.
É isso, perfeito. E acha que ele tem uma chancezinha de ver um joguinho no construído? Aí eu vou ter que falar uma frase que você já disse nesse vídeo, que é difícil fazer ele brigar com o Boba. Porque aí ele tá na curva do Boba, um pouco acima ainda. Aí não, aí eu vou de Boba e eu acho que no competitivo ele não deve ter tanto espaço. Boa. Ó, falando em Boba, temos o pai dele aqui nessa coleção, né? Jango Fett, também nas cores aí do amarelo e preto. E ele tem a habilidade que é o seguinte: quando uma unidade amiga causa dano a uma unidade inimiga, você pode virar esse líder, né? Exaurir ou exaustar, conforme você prefira. E se você fizer, você exaure ou exausta. Eu gosto de falar virar. Você vira uma unidade inimiga. Cara, bem cara de controlzão, né? Bem cara de controlzão de board. E aí, do outro lado, quando uma unidade amiga causa dano a uma unidade inimiga, você pode exaurir aquela unidade. Cara, eu acho que sim. Não me parece a melhor das opções pro pré-release. A gente viu coisas melhores aí agora nessas cores. Não, Mas. total. Mas. Ai, eu não sei, cara. Oh, e aí? Eu acho que vai ter gente querendo jogar com o Jango Fett pelo apelo do personagem. Eu sei que ele é um queridinho aí também. Assim, tem bastante coisa interessante, mais agressivo na vilania nessa edição, que nem eu já comentei. Então, eu acho que eu jogaria com o Jango Fett, até porque ele é um líder comum, a chance dele vir é maior, né? Caso eu não tenha aberto muitos droids para jogar com Grievous. Então, putz, abri uns bichinhos legal aqui, que dá para eu ter uns começos de jogo bom, assim, um mid-game legal, mas não abri droid pra usar o Grievous. Então, eu vou usar o Jango, porque ele me ajuda na corrida. Ao mesmo tempo que eu posso atacar meu oponente, eu posso atacar uma vez uma unidade do meu oponente para poder tirar duas dele de combate, enquanto eu vou conseguir ir rushando com outras unidades. Eu acho que ele tem essa coisa meio tipo assim: vou te batendo aqui, te colocando para trás na corrida, enquanto vou te agredindo com outras unidades. Eu acho que é nesse sentido. Ainda prefiro o Grievous, mas numa situação aí de não ter aberto tantos droids, eu talvez optaria por jogar com o Jango nesse sentido aí. Perfeito, perfeito. Faz total sentido para mim. Acho que eu concordo 100% com essa análise aí. E por último, temos aqui o Quinlan Vos, né? Que é o Kanin com heroísmo. É o único Kanin com heroísmo da coleção. Que diz que quando a gente joga uma unidade, a gente pode virar esse líder. Se a gente fizer isso, a gente causa um de dano à uma unidade inimiga que custa o mesmo que a unidade jogada. Ele dá deploy com 5, vira um 3/7, que diz que quando a gente joga uma unidade, a gente pode causar um de dano à uma unidade que custa o mesmo. Tipo, manter a mesma habilidade, basicamente, né? Parece simples, mas não é uma habilidade também inútil, né? Não acho que seja. Eu acho que pingar dano de graça, entre aspas, né? De graça é sempre interessante. A gente viu o Cad Bane como foi cotado no último pré-release por conta dele ter essa habilidade de pingar danos também. Então eu acho que o Quillan Voss tá bem nessa pegadinha aí, claro. Você faz uma vez só quando ele tá ali na forma de líder antes do deploy. Depois você meio que faz sempre que você joga uma unidade. Depende um pouco da sorte, dos custos, depende. Mas eu acho ele interessante, eu não descartaria não. Eu ficaria feliz de ter essa opção na minha pool de selado. Boa, boa. E para construído, acha que ele pode chegar a ver a luz do dia aí? Não boto fé, não boto fé. Não, Nessa né? combinação de cores eu acho que ele não vai ter muito espaço, não vai fazer muita coisa, não, infelizmente. É isso. Depois que a gente terminou de gravar o vídeo, a gente percebeu que no site oficial do SW tava faltando alguns líderes, então a gente veio aqui fazer um adendo, um recortezinho para trazer esses outros que ficaram faltando. Só uma observação, gente. A gente não vai falar sobre o Chancellor Palpatine, que eu sei que vai ter gente que vai perguntar. Ele é uma carta, cara, que tem um design muito legal. A gente tá muito animado para ver como que vai se comportar. Mas a gente particularmente, né, Jamal, não indica ninguém jogar com ele no pré-release, né? O Palpatine, que ele é líder dos dois lados, ele não vira unidade.
É complicado montar um deck pra ele, e até no construído vai ser uma coisa meio... meio complexa, né? Né, Jamal? Tipo, mano... Vai ser muito complexo no construído, e é o que você falou, a gente não indica, porque, assim, galera, no pré-release você quer ter unidades boas, ele não vira unidade, e uma dúvida que eu sei que talvez algumas pessoas tenham, você paga a penalidade de acordo com a face do líder que tá pra cima. Uh-huh. Então você vai ter que botar coisa de vilania e heroísmo, aí se ele tiver no lado do heroísmo, você vai pagar dois a mais pra caçar as vilania. Assim, já pré-release, péssimo, não. Sei lá, nem tentem. É, a indicação nossa é isso, nem tentem. A não ser que você queira só se divertir mesmo e, mano, pois fazer uma groselha, aí beleza. Mas vamos lá, vamos falar sobre esses quatro últimos aí. A gente vai começar com o Previsla, né? Ele é vermelho e preto. Ele tem ação de pagar um virar, causar dano a uma unidade igual o número de cartas que você comprou nessa fase. Interessante, hein? E aí, do outro lado, ele vai flipar, né? Ele vai deployar aí com 5 recursos. Vai virar um 4-6. Enquanto você tiver 3 ou mais cartas na sua mão, essa unidade ganha saboteira, né? E enquanto você tiver 6 ou mais cartas na mão, ela vai ganhar mais 2, mais 0. O negócio desse cara aqui, então, é montar deck pra comprar muita carta, né? Pois é, o sabotador eu acho que vai ser comum dele ter, assim, não é muito difícil, eu acho que ter 3 cartas na mão. O mais 2 eu acho que é complexo, né? Ele vai fazer a galera ter vontade de jogar com a base vermelha, acho que é a vermelha que compra uma carta, a ação épica é comprar uma carta. Não me parece a melhor opção, assim, de líder nessa combinação de cores. Sim. E ele é raro também, né? Então a gente não vai ver tanto ele. Sim, perfeito. Pra construído, também não meio esquisito. Só se fizerem muito... Assim, ele seria muito bom, eu acho, Ti, se contassem as duas cartas que você compra na fase de reagrupo, mas não conta. Porque se fosse, pô, pagar um vira dar dois numa unidade, ia ser bem interessante. Sim. Mas não contam essas duas, então você vai ter que comprar adicional, sabe assim? Uh-huh. Complexo, velho. Sim. Acho que por enquanto não tem muito espaço, não. Boa. Passando pro próximo aí, temos o Captain Rex, né? Verde e heroísmo, verde e branco. Paga 2, já um custo alto aqui pra ativar a habilidade. Vira ele. Se uma unidade amiga atacou nessa fase, você cria um Clone Troop Token. E aí, do outro lado, com 5 recursos, ele dá deploy. E quando ele dá deploy, você cria um Clone Troop Token. E cada unidade aliada Trooper ganha mais 0, mais 1. Parece ser uma carta um pouquinho pra trás, né? Tipo, mais defensiva do que ofensiva, né? Ela parece lenta, eu não consigo imaginar muito ela competindo no construído, realmente o formato tem se mostrado bem mais rápido, e enfim, vai acabar sendo punido por líderes que se beneficiam do late game, mas pro selado, pro limitado, Thiagão, o Clone Trooper ele é mais parrudo, né? Ele é um 2-2, então eu acho que talvez ele até veja jogo, tá? Pagando 2, fazendo um 2-2 meio que de graça ali, eventualmente dá um deploy, né? Pampando ali a resistência dos seus tokens ou dos seus troopers de unidades. Eu acho que ele vale o teste pra um pré-release aí, se você abrir ele bastante unidade, de uma forma que você consiga otimizar, fazer coisas, entre aspas, né? De graça, né? Pagando só o recurso ali, parece interessante. Boa. O próximo aí é Wat Tambor, que é o verde, só que com preto. Ele tem ação de vira ele. Se uma unidade aliada foi derrotada nessa fase, você dá mais 2, mais 2. Você dá mais 2, mais 2 para uma unidade nessa fase. Então, basicamente, ele pampa uma outra unidade sua se uma outra unidade sua morreu. E aí, com 5, ele dá o deploy. E ele vira uma unidade 3-6, que quando ataca, se uma unidade foi derrotada, ele dá mais 2, mais 2. Meio que repete também. A gente vê que tem um padrãozinho aí que alguns líderes eles só repetem, né, a mecânica, a habilidade dos dois lados. Me parece também que é um cara bem voltadão pro limitado, né, pro draft, pro selado. Total. E interessante. E, pô, mais 2, mais 2 é bastante coisa. É bastante corpo, velho. Você... E tá no verde, o verde vai fazer bastante token nessa edição, então você joga um token em cima de uma unidade do seu oponente e pampa o outro,
Então, pô, é de graça a ação dele, né? Só virar. Uhum. É, então, acho que é interessante. Eu acho que vai ter bastante gente usando, sim. Coisas, benefícios, assim, gratuitos, né? Sejam mais dois, mais dois e tal. Eu acho que sempre são muito fortes em limitado. Sim, boa. Agora sim, pessoal. Agora sim, o último líder aqui, a Nala C, né? A Clone Engineer. Ela é azul e preto e ela tem a habilidade dela estática, né? Diz: ignore as penalidades, né? As penalidades de aspecto nas unidades de clone que você joga. Então, ela vem aqui lembrando muito a verde lá, que também ignorava as penalidades, né? Dos espectros, né? Esqueci o nome dela, dos rebeldes. Meu Deus, cara. Enfim, é que assim. A Era. A Era, isso, meu Deus. Cara, a Era, né? Falando da Era, ela é uma líder legal, criativa. Vi vários torneios que eu joguei, pessoal jogando com ela. Mas assim, pelo menos do que eu joguei da minha experiência, ela não é também a mais querida ou a mais, né, presente no metagame, né? É bem difícil, né? A galera tem um ou outro que joga, mas não é tão, enfim, jogada, né? Só que aqui, bem, a gente vai ter um outro tipo, né? Que é o tipo de clone, outro trait aí que é o clone. E do outro lado, ela vira com 4 recursos só, então relativamente bem rápido. Ela é 1/7, então ela é bem resistência bem grande dela. Ela ignora também o aspecto de clone, né? E ainda dá que cada clone aliado ganha. Quando morre, você cura 2 da sua base. Então, assim, me parece ser uma líder com uma proposta chata de segurar jogo, né? De poder botar qualquer tipo de carta na mesa que você nem espera e ainda, tipo, conforme você vai matando os clones ali, vai recuperando a vida da base, né? Eu acho que eu enxergo um potencial construído nela bem grande, assim. Uhum. Infelizmente pra mim, que sou jogador de agro, né? Depende da quantidade de clones que a gente vai ter, claro, não fiz essa contagem ainda. Uhum. Mas é isso, ela dá deploy no mesmo turno que a Sabine, né? 1/7, vai ficar viva muito tempo. E essa habilidade dela, quando ela tá no deploy, é interessante, porque às vezes você dá o deploy dela, e aí você bate já com um clone que tá na mesa, trocando com a unidade do seu oponente, e cura 2 da sua base, porque ganha essa habilidade aí do End Defeated. Então, ela tem muito essa pegada mesmo de control, numa pegada parecida com a que eu falei bem no começo do vídeo, uma coisa mais soft control que a gente vê com base verde, geralmente, que vai ter algumas unidades que vão trocar no começo para ter um late game mais forte. Uhum. Então, acho que ela tem potencial, sim, claro, tudo vai depender da quantidade de clones que a gente tem num geral aí, nas coleções, para poder otimizar essa habilidade que ela dá. 1/7 é bastante coisa, viu? Boa, é isso. Bem, agora para finalizar, meu querido Jamal, qual que eu sou o top 3 aí, líderes? Qual que os que você mais gostou? Seja porque ela só construído, pré-release, o que que você mais gostou aí do que você viu? Olha, eu vou ficar aqui com... Como, eu sou muito competitivo, eu jogo muito competitivo, mas eu, por mais que eu queira testar a Sage, eu não quero abrir mão da minha Sabine, então eu vou dar prioridade aqui no meu top 3 no selado, vou colocar o Mal em primeiro, boa, absoluto, assim, é o que eu mais quero abrir pra jogar, boa, vou colocar a Sage mesmo assim em segundo, que eu acho que ela tem muito, muito potencial aí. E por mais que não seja o meu estilo de jogo, eu definitivamente não sou um jogador de vilania azul, né, vilania vigilância, eu acho que o Nut é bem maneiro, assim, esse negócio de bater e fazer um token só de atacar me parece muito da hora, assim, de, enfim, jogos longos e extensos, né, de mesa cheia, me parece interessante, então acho que eu colocaria ele em terceiro ali. Enfim, eu não sou muito fã não curto muito o exploit, não foi uma habilidade que me agradou muito nessa edição, então poderia colocar ali o count também, count do Q, mas eu acho que eu vou de Mal, Sage e Nut aí no top 3 que eu tô afim de jogar nesse pré. Boa, ótimo, ótimas escolhas. Gostei da escolha do Nut, achei diferente, não esperava.
E acho que com o Mal e a Asajj eu tô contigo também, hein? Agora eu quero saber, ó, você que tá assistindo, quero saber o seu top 3 favorito pra você jogar aí no pré-release, né? E qual desses líderes você tá mais ansioso, ansiosa pra de repente testar um deck no construído aí nessa nova temporada? Eu gosto de chamar de temporada, já que é Star Wars, né? É uma boa. Eu gosto de chamar de temporada. Temos uma nova temporada vindo por aí. E, cara, queria agradecer muito você, Jamal, pela moral aí, cara. Pô, Tamo junto. sensacional. Agora, esperem que muito provavelmente Jamalzinho vai estar aqui em mais conteúdos de Star Wars. Como ele falou, ele é o cara competitivo pra caramba, então tá sempre jogando, sempre estudando o jogo. E se tudo der certo aí, vou trazer para vocês mais conteúdo, tanto voltado pro competitivo, como eu falei, né? Deck tech, né? Análise de torneios, campeonato, gameplays. Mas também tentar trazer sempre aí alguns vídeos mais explicativos, mais introdutórios pra galera que tá começando. E pra galera acompanhar seu trabalho, só colar lá no Instagram, né, Jamal? Tem algum outra plataforma que você também tá criando conteúdo além do Instagram? Eu tô sempre, não sempre, mas tento estar semanalmente, uma vez por semana, ao vivo na Twitch também, Boa. pra jogar geralmente um Star Wars com a galera. Principalmente na temporada competitiva, eu costumo abrir uma livezinha por semana pra gente treinar, pros showdowns da Boa. vida aí. Então, vocês me acham como tal de Jamal no Instagram, no, na Twitch, no Blue Sky, no TikTok, enfim. É fácil de achar aí, tô em todos esses lugares fazendo alguma coisa. Boa, perfeito, meu querido. Eu vou deixar para facilitar todos os links aí na descrição. E não esqueçam, tá, do Citadel Hobbycon, que vai rolar lá no Miss. Os ingressos já estão à venda. Vou deixar o link pra vocês ficarem por dentro de tudo que vai rolar. E também pra vocês garantirem aí o ingresso de vocês pro pré-release de Star Wars, que vai rolar. Vai ser incrível, uma premiação incrível. Eu e o Jamal vamos estar lá e vai ser muito divertido, com certeza. Não esqueça do likezinho, não esqueça de se inscrever aí se não é inscrito ou inscrita ainda, para não perder os próximos conteúdos de SW. Tamo junto, beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu! Falou!